sob a proteção de Deus, estando presentes os conselheiros Fernando Guimarães, Ivan Bonilha, auditores Jaime Lichinski, Ivens Linhares e Cláudio Augusto Canha, e o procurador junto a esse tribunal, designado para a sessão, Dr. Flávio de Azambuja Berti, declara aberta às 14 horas, horário regimental, a 41ª sessão ordinária dessa primeira Câmara do Tribunal. Submeto à apreciação do colegiado a homologação da ata número 40 da sessão ordinária de 29 de outubro de 2013. Está homologada. Concedo a oportunidade aos membros do colegiado para as comunicações previstas no inciso 2 do artigo 464 do Regimento Interno e para a inclusão em pauta dos processos que trata o parágrafo 4 do artigo 249 do Regimento Interno. Conselheiro Fernando. Senhor Presidente, para comunicar o sobrestamento de dois processos junto à Diretoria de Análise de Transferência, 254.689, 315.284, ambos de 2011, são transferências ainda vigentes, não sendo possível ainda análise do mérito. E eu, junto à Diretoria de Controle de Dados Pessoal, 821.30.2011, que são admissões complementares, cujo processo principal ainda não se encontra julgado. E também anunciar a devolução ao conselheiro substituto Cláudio Cândido, processo 654.470.2013. Conselheiro Ivan. Senhor Presidente, eu gostaria de comunicar, nos termos do 427A do Regimento Interno, que deferiu o sobrestamento de processo de prestação de contas de transferência voluntária sobre os números 244620/11, 551905/11 e 327894/11. Também peço a inclusão na minha pauta, porque trago em mesa, processo que trata de pedido de certidão liberatória, protocolo 751026/13, da Fundação Araucária. Obrigado. Agradeço. Dr. Cláudio. Senhor Presidente, para comunicar que deferi o sobrestamento na Diretoria de Controle de Atos de Pessoal dos seguintes atos de admissão de pessoal em função dos processos que tratam do mesmo fundamento, mesmo edital, estarem ainda em trâmite na Corte. São os protocolos 72998411, 577-63711, 283-82712, 542-65511, 515-710-12, 962-8011 e 621-792-11. E também dos atos de inativação em função da revisão do Acordo 1638-2008, protocolos 40-629512, 38378312, 65732710, 75002911, 44308913, 47266613, 86320312, 62494511, 46872910, 5850410, 82557312, 64088312, 380288012, 62437611 e 702422. Doutor Jaime. Senhor Presidente, para anunciar que deferiu o sobrestamento dos protocolados 293907-13 e 36496013, ambos de admissão de pessoal, e ainda do 45792613 e 388789, estes dois últimos atos de inativação. Obrigado. Eu agradeço, doutor Ivens. Senhor Presidente, também para comunicar 7 sobrestamentos, um deles por motivo da revisão do Acordo 63808, o outro trata de admissões de concurso municipal pendentes, admissões do mesmo concurso. 3 processos tratam de admissões estaduais, também pendentes, admissões anteriores do mesmo concurso.
um processo em que está pendente a decisão quanto à admissão do servidor, é um processo de aposentadoria, e, por último, um processo de aposentadoria em que se discute a constitucionalidade do decreto 63-2112. Muito obrigado. Que agradeço. Doutor Flávio. Senhor Presidente, o Ministério Público anuncia a devolução de autos que estavam em nova audiência da relatoria do conselheiro Fernando, protocolo 27-2086-12, interessado Maurício Bueno de Camargo e outros. Obrigado. Que agradeço. Deixo livre a palavra. Passo ao relato dos processos de minha atribuição. Iniciando pelo processo número 22.84.30/08, trata-se presentes autos de prestação de contas e transferência voluntária recebido do município de Piraí do Sul, do Instituto de Ação Social do Paraná, IASP, no valor de R$ 44.200, tendo por objeto a aquisição de equipamentos e material de consumo referente ao exercício financeiro de 2007. Após a instrução do feito, a diretoria de análise de transferências, após considerar que a execução do plano de trabalho foi parcial, eis que o mesmo previa a contratação de profissionais para ministrarem cursos de informática e esportes custeados pela contrapartida municipal e que não foi realizada na vigência do convênio, concluiu pela regularidade com ressalva das contas, dada a ausência de prejuízo ao erário, sugerindo a aplicação de multa. O Ministério Público, corroborando o imperativo técnico, recomenda o julgamento da regularidade com ressalva das contas. Destaque, acompanha os opinativos técnicos ministerial e voto pela regularidade da presente prestação de contas, ressalvando a parcial execução do plano de trabalho em razão da ausência de contratação de profissionais à época da vigência do convênio para a realização de cursos de informática e esportes, conforme determinava o plano de trabalho. Em razão disso, determino a aplicação de multa ao senhor Valentim Zanello Milhão, gestor das contas no cargo de prefeito. É o relatório e voto, está em discussão e votação, aprovado. Processo 27.117.1/11. Trata os autos de prestação de contas e transferência voluntária recebida pelo município de Cascavel da Secretaria de Estado da Família e Desenvolvimento Social, no valor de R$ 97.200, tendo por objeto a implementação de ações para o programa Crescer em Família, modalidade aprimoramento do acolhimento institucional. Durante a instrução do expediente, foi requerido da municipalidade e do órgão repassador esclarecimentos acerca da rescisão unilateral do convênio, tendo a secretaria informado que a rescisão ocorreu em virtude da execução de despesas não previstas no plano de trabalho, esclarecendo que o município efetuou a devolução integral dos recursos repassados. Em face disso, a DAT, após considerar que, apesar do município ter agido em desacordo com o objeto específico do convênio, o mesmo providenciou oportunamente o ressarcimento dos valores despendidos de forma irregular, sanando dessa forma qualquer dano ao erário e que tal conduta eventualmente viesse a causar, concluindo pela regularidade das contas com ressalva em vista do atraso de 46 dias na apresentação da prestação de contas e da ausência de execução do objeto conveniado. No mesmo sentido, posicionou-se o Ministério Público. Destarte, acompanha os opinativos que instruiu feito e voto pela 1. Regularidade com ressalva das contas em fase da inexecução do objeto conveniado e o atraso de 46 dias na apresentação das contas. 2. Aplicação de multa ao senhor Edgar Bueno, com base no artigo 87.1A da Lei Complementar 103/2005, em razão do atraso no encaminhamento das contas e das multas da multa prevista no artigo 87.5B da Lei Complementar 103/2005, em razão da inexecução do objeto conveniado. É o relatório e voto, está em discussão. Em votação, aprovado. Processo 41.80.97/6. Encerra os autos de admissão complementar de pessoal através do concurso para preenchimento dos empregos públicos de servente escolar e zelador do município de Ponta Grossa. Ultrapassada a instrução do feito, após a realização de diversas diligências em seu derradeiro opinativo, a Diretoria de Controle de Atos de Pessoal opinou pela legalidade e registro da presente complementação, diante do fato das admissões anteriores do concurso em questão terem sido julgadas legais por essa Corte. O Ministério Público, acompanhando a unidade, opinou pelo registro das admissões, sendo ressaltado que, ao longo da análise dos autos, foi constatado o preenchimento incompleto de algumas declarações de não acúmulo de cargos, sugerindo recomendação para o correto preenchimento das futuras declarações. Diante disso, acompanho a instrução, voto pelo registro dos atos de admissão, recomendando, ainda que o município preencha de forma correta as declarações de não acúmulo de cargos dos seus servidores. É o relatório e voto, está em discussão. Em votação, aprovado. Processo número 16.99.55/13.
extratos presentes autos de prestação de contas do município, do Fundo Municipal de Defesa Civil do município de Curitiba, relativo ao exercício financeiro 2012. A Diretoria de Contas Municipais, após efetivar o exame das contas à luz dos aspectos orçamentários, financeiros, patrimoniais, afetos à Lei Complementar 101/00 e outros aspectos legais, considerou que as contas não apresentam restrições, sendo possível o julgamento no sentido da regularidade. De igual forma, o Ministério Público opina pela regularidade das contas. Destaque, acompanha integralmente os opinativos que instruem os autos, voto pela regularidade das contas relativas ao exercício 2012 do Fundo Municipal de Defesa Civil do município de Curitiba, de responsabilidade de Nazir Abdala Chaim, na qualidade de secretário municipal. É o relatório e voto, está em discussão, em votação, aprovado. Processo 175190/13. Trata o presente processo de prestação de contas anual da Câmara Municipal de Nova Esperança do Sudoeste, referente ao exercício financeiro de 2012. A Diretoria de Contas Municipais, após a instrução do feito, opinou pela regularidade e plano das contas, o que foi acompanhada pelo Ministério Público. Desta feita, acompanhando a instrução, voto pela regularidade das contas da Câmara Municipal de Nova Esperança do Sudoeste, relativo ao exercício financeiro de 2012, de responsabilidade do senhor Silvio Carara, presidente da entidade, no período em epígrafe. Está em discussão, em votação, aprovado. Processo número 175688/13. Trata-se de prestação de contas apresentada pelo senhor José Kunkamp, presidente da Câmara de Assis Chateaubriand, referente ao exercício financeiro de 2012. Após a instrução do feito, a Diretoria de Contas Municipais opinou pela regularidade das contas, já que houve atendimento ao contido na Instrução Normativa 85 de 2012, onde, em sua análise, verificou a observância de aspectos legais, financeiros, orçamentários e patrimoniais da gestão. O Ministério Público de Contas do Estado do Paraná, através do parecer 14.350/13, corroborou o opinativo técnico, propugnando pela regularidade das contas. Diante do exposto, acompanho a Diretoria de Contas Municipais e o Ministério Público de Contas e voto pela regularidade das contas relativas ao exercício financeiro de 2012 da Câmara Municipal de Assis Chateaubriand. É o relatório e voto, está em discussão, em votação, aprovado. Processo 177834/13. Trata o presente processo de prestação de contas anual do Maringá Previdência, que é a Previdência dos Servidores Públicos Municipais de Maringá, referente ao exercício financeiro de 2012. A Diretoria de Contas Municipais manifestou-se pela abertura de contraditório, em razão de sua inclinação pela irregularidade das contas e possibilidade de aplicação de multa relativa ao fato do responsável pelo controle interno ser cargo em comissão e existir saldo contábil na provisão matemática previdenciária divergente do valor apresentado no laudo de avaliação atuarial para o exercício. Após a apresentação de justificativas pela entidade, a unidade técnica considerou sanado o item relativo à divergência do saldo contábil da provisão matemática previdenciária, tendo de igual forma aceitado as justificativas acerca do provimento em comissão do cargo de controlador interno, eis que em que pese ser cargo comissionado, na atualidade, a sua nomeação é ato privativo do prefeito e não do gestor da autarquia, possuindo ainda a controladoria servidores titulares de cargos efetivos. Assim, a ADCM opinou pela regularidade das contas. O Ministério Público acompanhou a unidade técnica, posicionando-se pela regularidade das contas. Compulsando o processo, verifico que as restrições apresentadas durante a instrução do processo relativas ao fato do responsável pelo controle interno ser titular do cargo em comissão e existir saldo contábil da provisão matemática previdenciária divergente do valor apresentado no laudo de avaliação atuarial para o exercício foram devidamente justificadas. Dessa forma, voto acompanhando a instrução e o parecer ministerial pela regularidade das contas. Está em discussão? Em votação? Aprovado. Processo 181530/13. Tratam-se os presentes autos de prestação de contas do Fundo Municipal de Prevenção das Drogas de Curitiba relativa ao exercício financeiro de 2012. A Diretoria de Contas Municipais, após efetivar o exame das contas à luz dos aspectos orçamentários, financeiros, patrimoniais, afetos à Lei Complementar 101 e outros aspectos legais, considerou que as contas não apresentam restrições, sendo possível julgamento no sentido da regularidade. O Ministério Público, junto a este Tribunal de Contas, corroborando a instrução técnica, opinou pela regularidade das contas.
Destarte acompanha integralmente os opinativos da Diretoria de Análise e Transferência do Ministério Público junto e voto pela regularidade das contas relativas a esse 2012 no Fundo Municipal de Prevenção às Drogas de Curitiba, de responsabilidade de Hamilton José Klein, na qualidade de secretário municipal. Seu relatório e voto, está em discussão, em votação, aprovado. Processo número 1957/94/13. Trata-se de prestação de contas do Fundo de Previdência de Uniflor, referente ao exercício financeiro de 2012. A Diretoria de Contas Municipais, em um primeiro exame, pugnou por realização de contraditório, em razão de divergências havidas nos valores do compensado no balanço patrimonial do SINAEM e da contabilidade. Em resposta, a Municipalidade atribuiu o equívoco ao software utilizado na emissão do balanço patrimonial, tendo encaminhado nova versão do mesmo, saneando a impropriedade. Diante disso, a Unidade Técnica e o Ministério Público propugnaram pela regularidade das contas. Diante do exposto, acompanha a Diretoria de Contas Municipais do Ministério Público e, nos termos do artigo 16.1 da Lei Complementar 103/2005, voto pela regularidade das contas relativas ao exercício financeiro de 2012 do Fundo de Previdência Municipal de Uniflor. É o relatório e voto, está em discussão, em votação, aprovado. Processo 1977/03/13. Trata o presente processo de prestação de contas anual da Câmara Municipal de Manuel Ribas, referente ao exercício financeiro de 2012. A Diretoria de Contas Municipais manifestou-se por concessão de contraditório em razão do apontamento de restrição suscetível de irregularidade e aplicação de multa relativa à ausência de publicidade das informações de natureza orçamentária e financeira. O gestor das contas apresentou manifestação onde saneia de forma integral os apontamentos contidos na análise anterior, fazendo com que a DCM opinasse pela regularidade das contas. O Ministério Público de Contas acompanhou a unidade técnica, posicionando-se pela regularidade das contas. Desta feita, voto acompanhando as manifestações da Diretoria de Contas Municipais e do Ministério Público pela regularidade das contas da Câmara Municipal de Manuel Ribas, relativas ao exercício financeiro de 2012, sendo responsável o senhor Silvério Gese, presidente da Câmara no período. É o relatório e voto, está em discussão, em votação, aprovado. Senhores, minha pauta está cumprida. Agradeço já a atenção dos senhores. Concedo a palavra ao conselheiro Fernando Guimarães para o relato de sua pauta. Excelentíssimo senhor presidente e demais integrantes desta Câmara, inicio por prestação de contas municipal 212 e 204/2007, Sercontel celular, exercício de 2006. Na qual a Diretoria de Contas Municipais e Ministério Público de Contas manifestam pela regularidade das contas de responsabilidade do senhor João Batista Rezende e Gabriel Ribeiro de Campos, que adoto no voto, senhor presidente, pela regularidade. Está em discussão, em votação, aprovado. Tenho tomado em contas ordinária 389.501/2013, Companhia de Desenvolvimento de Apucarana, Lilian Elizabeth Grusca. A proposta de voto acompanha a Diretoria de Contas Municipais e o Ministério Público pelo arquivamento, tendo em vista que, em 2012, a entidade já não existia mais suas atividades, tendo encerrado no exercício de 2011, conforme a lei de extinção. Está em discussão. Em votação, aprovado. Tomada de conta extraordinária, 151.653/2013, município de Guaraqueçaba, interessado o senhor Riades Arrui. Na verdade, esse processo, ele foi instaurado por falta de apresentação da prestação de contas, na qual, depois de instaurada, o município apresentou a documentação, a Diretoria de Análise e Transferência do Ministério Público manifesta pela regularidade, procedência, né, da tomada de contas, com a regularidade das contas, com ressalva em função do atraso, e essa é a proposta de voto pela regularidade da tomada de contas e aplicando-se multa pelo atraso de 368 dias ao senhor Haroldo Salustiano de Arruda. Está em discussão. Em votação, aprovado. Tem o município de Guairaçá, 372.503/2013. Também a tomada de contas extraordinária, que foi iniciada e depois esse processo já tem um acordo em 2013, 2.743, que foram determinadas algumas
foram determinações para a juntada dos servidores indicados pela Diretoria de Controle de Atos Pessoal, que foram apresentados à Diretoria e ao Ministério Público manifesto pela regularidade, e essa também é a proposta pela regularidade das contas. Sem discussão, em votação, aprovado. Prestação de contas e transferência, 642.829.2007, município de Matinhos, interessados, Associação de Pais e Amigos Excepcionais de Matinhos, Associação dos Estudantes da Faculdade Particular e Cursos Extensivos de Matinhos, Sr. Francisco Carlos dos Santos, Jean César Batista Pereira e Jubal Duarte. Nesse processo, senhor presidente, são transferências realizadas pelo município de Matinhos a essas entidades, nas quais faltaram alguns documentos por parte do município, como certidão liberatória, etc., etc. Mas também foram apresentadas algumas irregularidades na execução das despesas. E a proposta de voto acompanhando a diretoria da transferência e o Ministério Público seria pela procedência da tomada de contas, com a irregularidade das contas responsável do senhor Francisco Carlinhos dos Santos, no cargo de prefeito, do senhor Jean César Batista Pereira, presidente da Associação dos Estudantes de Faculdade Particular e Curso Extensivo de Matinhos, presidente da APAE de Matinhos, na época, ordenadores de despesas e gestores das transferências. Com o recolhimento parcial dos recursos repassados, no valor de 14.040, repassado em 2007, esse processo teve três diligências de ida e volta e reinstruções. Essa é, inclusive, a razão da demora. E essa devolução seria solidariamente pela Associação dos Estudantes da Faculdade Particular e Cursos Extensivos e pelo senhor Jean César Batista Pereira, em função da ausência de contrato de prestação de serviço entre a associação e o curso, a associação e a Univia Transportes Limitada, e falta de esclarecimento sobre as despesas, conforme relatório constante do voto. O recolhimento parcial dos recursos, no valor de R$ 400, devidamente corrido, tanto quanto o primeiro, solidariamente pela Associação de Pais e Amigos Excepcionais de Matinhos, ele e pelo senhor Jubal Duarte, gestor das contas, em função, pelo mesmo motivo, a razão da ausência da assinatura e do termo de cumprimento. Não é um motivo anterior, mas, nesse caso, a própria associação e o município não deram os termos de cumprimento, o termo de cumprimento dos objetivos. A aplicação de multa ao senhor Francisco Carlinhos dos Santos, conforme o artigo 37.4G da lei complementar, em função da ausência de cópia de declaração de utilidade pública e certidão de qualificação das entidades tomadoras dos recursos e os demais consequências de inclusão do nome dos gestores no cadastro de contas desaprovadas. É um relatório bem sintético, o processo tem várias partes, né, e vários fatos. Se houver necessidade, eu passo a relatar. Está em discussão? Em votação, aprovado. 141.371.09, Associação Hospitalar de Proteção à Infância, Dr. Raul Carneiro, de Curitiba, interessado em TIDE, Conceição Gonçalves Forte, na qual a diretoria da transferência e o Ministério Público manifesta pela regularidade, embora aponte o atraso na apresentação. E a proposta de voto é pela regularidade das contas do valor repassado do Secretário de Estado da Criança e Juventude, mas não aplico, nesse caso, senhor presidente, a multa em função de que a responsável não era a responsável pelo encaminhamento na época. E o responsável não foi arrolado no processo. Então, acredito que por poucos dias de atraso, repetir o processo por causa dessa multa, eu acho que seria, não teria muita utilidade, nem pedagógica e nem sancionatória. Então, a proposta pela regularidade sem aplicação de multa, senhor presidente. Em discussão? Em votação? Aprovado. Tenho 185.689.2009, Associação Viva a Vida Integral de Londrina. É uma prestação de contas desta associação, do recurso repassado pelo município de Londrina, na qual a Diretoria da Análise de Transferência e o Ministério Público de Contas manifestam pela irregularidade. Eu já vou adiantar que o voto também é pela irregularidade, com determinação de recolhimento do valor de R$ 1.247,24 para o senhor Paulo Gomes Coelho, devidamente corrigido, em razão de despesas não previstas no plano de trabalho. Isso já está reconhecido no processo. E também determinar o recolhimento do valor de R$ 1.516,44 pelo mesmo senhor Paulo Gomes Coelho, em razão da ausência de aplicação
financeira do valor repassado e não recolhido durante a instrução processual. Está em discussão? A única ressalva é que eu vou acompanhar a tendência desse tribunal, senhor presidente, mas uma das despesas seria o pagamento de serviços contábeis por conta do convênio. Eu já tenho uma opinião muito clara, embora não é a opinião do tribunal, de que é possível, sim, que haja previdência que é previsto no plano, embora algumas decisões se assentem que a entidade teria que ter condições técnicas e de recursos humanos para suportar a execução do convênio. Mas eu acredito que os serviços contábeis, até para prestação de contas de transferência, uma vez previstas no plano de aplicação, seriam legítimos. Aqui eu estou acompanhando a decisão majoritária do tribunal, porque muitas vezes as transferências de recursos são feitas até em interesse do poder público concedente, que quer se vincular para pôr uma PAE, tem o interesse do Estado ou do município na execução conjunta do convênio, ou dos objetivos comuns. Né? Mas aqui a proposta, eu só estou ressalvando, porque uma vez previsto em plano, eu tenho a tendência a acatar a despesa. Então, a proposta pela irregularidade com essas combinações. Sem discussão. Em votação, aprovado. Tem a prestação de contas de transferência, 235.074/2010, União Oeste, Campos de Cascavel, interessado Alexandre Weber e Paulo Sérgio Wolff. É uma transferência feita pela Fundação Araucária, na qual a diretoria das transferências e o Ministério Público manifestam pela regularidade congressal em função do atraso. A proposta de voto é pela regularidade plena, mas com aplicação de multa pelo atraso no encaminhamento das prestações de contas pelo senhor responsável, senhor Alexandre Weber. Está em discussão? Em votação, aprovado. 250.018/2011, consórcio intermunicipal de saúde do Vale do Paranapanema de Colorado, diretoria da transferência e o Ministério Público manifesta pela regularidade com ressalva, e essa também é a proposta de voto, senhor presidente, pela regularidade com ressalva, com aplicação de multa prevista no artigo 87.3D da Lei Complementar 113, em razão de algumas impropriedades verificadas no processo solicitatório destinado à aquisição de combustíveis, com modalidade não prevista, a falta do contrato, mas todas as despesas estão atestadas, e isso não há discussão no processo. Então, algumas formalidades merecem aplicação de multa com as ressalvas apontadas. Sem discussão. Em votação, aprovado. 271.260/2011, município de Boa Ventura de São Roque, uma transferência realizada pela Secretaria de Estado do Trabalho, Emprego e Economia Solidária, na qual a diretoria da transferência manifesta pela regularidade com ressalva, também é o parecer ministerial, e essa também é a proposta de voto. A única ressalva que você faz aqui, senhor presidente, e a minha tendência seria até no primeiro momento ir pela regularidade plena, é que no caso o município adotou o sistema do carona, mas não do carona que objeto daquela consulta que foi respondida pelo tribunal, mas o carona prevista no contrato de adesão, ou no contrato de transferência, ou de cooperação, ou de convênio, é uma licitação central feita pelo Estado do Paraná. Eu não vejo isso não estaria abrangido naquela decisão. E, se não me falha a memória, Vossa Excelência relatou semana passada um processo idêntico na qual essa Câmara, por unanimidade de votos, também aprovou a prestação de contas. E essa é a proposta de voto. Eu estou pondo a regularidade com ressalva, mas entendo que até seria regularidade plena, senhor presidente. Eu ainda não estou para regularidade em função que tem uma consulta em tramitação que ainda não foi respondida pelo Tribunal Pleno. Está em discussão? Não, Vossa Excelência está decidindo pela regularidade com ressalva, como nós decidimos semana passada no voto do conselheiro Durval, que é um contrato de adesão do que o município aderiu. E como faz a União Federal e o Estado em alguns contratos, onde faz a licitação única até para ter economia de escala. Está em discussão? Com a palavra, vista, doutor Ivan. Vista concedida. Não havendo oposição, vista concedida. 210.198/2012 é a PAE de Anaí, na qual a diretoria da análise
de transferência do Ministério Público manifesto pela regularidade com ressalva. Essa também é a proposta de voto, senhor presidente, pela regularidade com ressalva, tanto nesse processo como no 246.324/2012, a PAE de Nova Prata do Iguaçu, e no 269.260/2012, a PAE de Jundiaí. Nesses processos, a ressalva é a mesma, falta o termo de convênio e os aditivos, mas a própria instrução atesta que pode verificar que esses termos estão em outros processos. Então, eu queria só ressalvar para incluir a cópia nos processos complementares, seria razoável. Então, nesses três processos, regularidade com ressalva. Em discussão? Em votação, os três processos estão aprovados. 280.662/2012, Centro de Informática para Deficientes Visuais, Hermann Gorgen, interessados Ivete Bodaxini e Josildo Carmo Pacheco Marques, diretoria das transferências do Ministério Público, manifesto pela irregularidade das contas do repasso feito para a Secretaria de Estado de Educação para atendimento de necessidades educacionais especiais. Aqui, a irregularidade se deve a um saldo de R$ 1.865,59, não comprovado e nem apontado nos dados cadastrais, informado pela entidade, e também não explicado. E essa também é a proposta de voto pela irregularidade, uma vez não recolhido esse valor, com condenação pela restituição aos cofres estaduais. Sem discussão? Em votação? Aprovado. Tem aquele processo 272.086/2012, que é o município de Cruz Maltina. Nesse processo, o Ministério Público solicitei e gentilmente obteve nova audiência para verificar se haveria necessidade de reinstrução em função dos documentos juntados, que na minha avaliação e da equipe do gabinete poderia ser já enfrentado o mérito sem nova instrução, mas gostaria de colher a manifestação ministerial se há necessidade de retirar de pauta ou não. Só com a palavra o doutor Flávio. Nesses autos, a procuradora responsável, o conselheiro Fernando, reitera o parecer anterior pela irregularidade das contas, quando são das mesmas providências que haviam sido sugeridas antes pela DAT. Há uma reiteração do parecer. No mérito. Pela irregularidade, é isso? Pela irregularidade. Reiterando o parecer anterior. Vossa Excelência continua com a palavra, conselheiro Fernando. Então eu vou retirar de pauta para nova instrução. Está retirado de pauta. O Ministério Público foi pela irregularidade, né? Embora aqui esteja assentado como regularidade. Pela irregularidade, Vossa Excelência está retirando de pauta. Sim, porque na minha avaliação os documentos faltantes já foram juntados. Perfeitamente, está retirado de pauta. Vossa Excelência prossegue. O Ministério Público não solicitou nova instrução, né? Só ratificou. Ah, não, então eu entendi errado. Então, minha proposta é pela regularidade em função dos documentos que foram anexados. Então, Vossa Excelência, ao invés de retirar de pauta, está propondo a regularidade. Regularidade. Está em discussão. E com aplicação de multa pela não anexação dos documentos em tempo hábil, né? Perfeitamente. E os documentos que faltaram, a cópia da publicação do edital e o comprovante de devolução do saldo no valor de R$ 958,51. Regularidade conversava com a aplicação de multa. Está em discussão? Em votação? Aprovado. Tem o ato de inativação 465.446.04, município de Marilena, interessado José Aparecido da Silva e Manuel Marcos. Esse processo foi feito um acordo, o acordo 2603/2013, de que foram solicitadas e caminhando de informações, o município de Marilena anexou, tanto que eu proponho abaixo de responsabilidade em relação ao contido no acordo 2613, mas encaminho o expediente adjunto protocolo para instalação de tomada de contas, que deverá constar como interessados município da Marilena, sobre Brasílio Boves e José Aparecida da Silva, encaminhando depois a este relator. Na verdade, é um processo onde teve uma aposentadoria irregular. Esse processo é de 2004, depois de 8, 9 anos foi encaminhado o processo, essa coisa, e verificou que seria ilegal a aposentadoria, tanto que foi afastado, né? Foi revogada a aposentadoria. Só que nesse período de 9 anos que o processo ficou
dormente, existe o pagamento de valores percebidos indevidamente. Não estou afirmando nem o valor, nem quem, nem como, mas sim a instalação da tomada de contas para apuração de dano e eventuais responsabilidades. Está em discussão? Em votação, aprovado. Eu tenho o protocolo também de admissão de pessoal, 1853-04, município de Mandaguaçu. Se processo sobre tanto ao Ministério Público como a Diretoria de Controle de Atos de Pessoal, manifesto pela legalidade e registro das admissões. Todavia, aqui nós temos uma exceção. É uma professora, a senhora Dulcilene Soares Volpato, que não tem as informações junto ao SIMAP. Os demais têm e foram anexados. Então, para não prejudicar os dois servidores, eu estou dando pela legalidade e registro das admissões, mas não estou dando registro para a professora, e sim determinando o prazo de 60 dias para que o município apresente as informações sobre as penas, né, de multa e impedimento de certidão liberatória, ou apresente qualquer justificativa. Então, é apenas essa admissão que fica pendente para novo julgamento. Está em discussão? Em votação, aprovado. 226.911/2009, município de Pérola, também admissão de pessoal. Diretoria de Controle de Dados Pessoal manifesta pela legalidade de registro, Ministério Público pela negativa. Aqui nós temos a contratação de 3 auxiliares de enfermagem por teste seletivo, admissão temporária, em 2008, edital, e para 2009. O Ministério Público aponta algumas impropriedades no certame, é aquela velha discussão, teste seletivo é igual ao concurso público, e quais seriam as regras do teste seletivo e qual que não seriam. Eu acredito que nesse caso são três servidoras admitidas, e um fato que chamou a atenção é que uma delas tirou nota zero nos títulos. Não teve prova escrita, teve o exame de currículo, tempo de serviço, não prestado ao município, mas tempo de serviço de enfermagem. Eu acredito que se mostra razoável, não negar registro agora, depois de 3, 4 anos, quando for por prazo determinado, por um ano e 2 meses, alguma coisa assim, com as recomendações apontadas no parecer ministerial, para que o município, em novo teste seletivo, adeque os seus procedimentos e também adeque a legislação municipal. Está em discussão. Com a palavra o doutor Flávio. Apenas a título de contribuição para o relatório, um dos apontamentos feitos é em relação a um prazo de inscrição inferior a uma semana, salvo engano, né? Sim, sim. Não, ele está publicado dia 22, inscrições... Isso, do dia 22 a 29. Até seria em dezembro, época de Natal, etc. Então, isso também aponta prazos razoáveis, compatíveis, critérios objetivos. O edital foi publicado com os critérios de julgamento, não houve nenhuma alteração no edital. Eu acredito que são 3 só admissões, por um período de 1 ano, não vejo... até que tenha ocorrido qualquer prejuízo aos interesses municipais, até porque é uma área sensível que seria a saúde pública. Encerrada a discussão. Em votação. Está aprovado. 604.550/2010, município de São José dos Pinhais, admissão de pessoal, concurso público, diretoria de controle de aço pessoal e Ministério Público manifestam pela legalidade de registro, com exceção da admissão do senhor Edson Luiz Biscaia, que já existia cargos de professor junto ao município de Curitiba de Araucária. O município já instaurou procedimento administrativo para a própria questão, culminando a demissão do referido funcionário. Então, a exceção desse ato, que, até porque já não existe mais, a legalidade de registro nos demais, senhor presidente. Está em discussão? Em votação, aprovado. Tenho processo de servidor desse tribunal, 251.406/2013, interessado Gilson Teodorski Ganda. Esse processo já foi julgado por esta Câmara, mas teve um período que foi computado, onde abrangia também a iniciativa privada. E aí a provocação da diretoria de gestão de pessoas foi solicitada a retificação do acordo 2623/2013 para que se averbe o tempo de 4 anos, 1 mês e 5 dias. Para efeitos de aposentadoria e disponibilidade, mantendo-se demais os demais itens. Em discussão? Em votação? Aprovado. Relatório de inspeção 762.70/2011, município de Nova América da Colina,
Diretoria de Contas Municipais e Ministério Público manifesto pela aprovação do relatório. Esta também é a proposta de voto, né, pela aprovação do relatório, com aplicação de multa ao SEST de Santana por duas vezes, com base no 87.4G e no artigo 87.3B, em função de impropriedades no preenchimento do cargo de contralor interno, divergência de saldos de dotações orçamentárias e não apresentação das publicações do relatório resumido da execução orçamentária e relatório de gestão fiscal. Já posso adiantar, conselheiro, que já pensou que eu ia aplicar 10.028, né, do artigo 5º, que é a falta de publicação do relatório, que é a falta de encaminhamento e informação das datas de publicação. Está em discussão. Em votação. Aprovado. Prestação de contas anual 165.401/2011, Câmara Municipal de São João do Triunfo. Interessado Mário César da Silva e Pedro Alila. Diretoria de Contas Municipais apontou, e tanto a diretoria jurídica como a falta de preenchimento do SIM-AP. O Ministério Público também vai nessa senda. Esse processo foi instruído. Só um minutinho, senhor presidente. Nesse caso, nós temos só os dados de dois servidores que estavam disponíveis. Não acredito que a Câmara de São João do Triunfo tenha mais do que 20, 30 ou 10 servidores. Eu acho que, para efeito da gestão, né, anual, esse fato não seria mácula para a irregularidade. Por isso que proponho a regularidade com ressalva, senhor presidente. Está em discussão. E aplicando-se multa, né, o gestor por não alimentação adequada do SIM-AP. Perfeitamente concluído. Está em discussão. Em votação. Aprovado. Tenho prestado conta do Poder Executivo Municipal, 884-82-2012, município de Ramilândia, interessado Ricardo Celone Neto, na qual Diretoria de Contas Municipal e Ministério Público manifestam pela regularidade com ressalva, e essa também, senhor presidente, é a proposta de regularidade com ressalva, em função de divergências entre os valores do ativo e passivo financeiro no balanço patrimonial, com os dados do SIM-AM, as ressalvas apontadas pelo controle interno e também alguns problemas formais em pagamento de fornecedores, sem o aceite do responsável pelo recebimento, mas com a dívida reconhecida. E também recomendações em relação à efetividade das leis orçamentárias e a adequação do sistema de contabilidade para os necessários ajustes no SIM-AM no próximo exercício. Está em discussão. Em votação, aprovado. 204.668/2012, município de São Sebastião da Moreira, interessado Luiz Fernandes, prestação de contas do exercício de 2011, Diretoria de Contas Municipais e Ministério Público, manifesto pela irregularidade das contas e a proposta de voto diverge da instrução de parecer, que seria pela regularidade com ressalva. O que nós temos aqui, depois de várias diligências, é o resultado financeiro deficitário das fontes não vinculadas, 0,74%, abaixo do meu limite que adotei para a irregularidade das contas, e então entendo que apenas a ressalva seria adequada. A falta de efetividade no cumprimento dos programas da PPA e Lua foram regularizados com encaminhamento dos documentos e informações em percentual aceitável, próximo a 90%. Com relação a não encaminhamento do balanço patrimonial, foram anexados. A entrega de prestação de conta eletrônica em atraso, se não me engano, foi o Dr. Ives o primeiro a discordar de mim e acabei adotando isso. É o exercício de 2011, mas a obrigação só se tornou inadimplida em janeiro de 2012. Então, não é do exercício em análise. A extrapolação da remuneração dos agentes foi regularizado com as informações em função que houve essa extrapolação aparente seria em função do imposto de renda retido na fonte e que era depositado em juízo, né? E também foi encaminhado a resolução parecer do Conselho de Saúde.
Então, regularidade com ressalva, senhor presidente. Em discussão? Em votação? Aprovado. Acredito que esgotei a minha pausa. Agradeço a atenção de Vossa Excelência e da doutora Câmara. Eu que agradeço, Vossa Excelência. Concedo a palavra ao conselheiro doutor Ivan para o relato de sua pauta. Senhor presidente, demais participantes dessa sessão de Câmara, já inicio a minha pauta solicitando, com fundamento no 448-A, inciso 1º do regimento, retirar da pauta de uma prestação de contas de transferência voluntária, número 44-9849-12, do município de Santa Amélia, posto que, após a inclusão na pauta, verifiquei que o interessado ou um dos interessados não foi citado. E também venho solicitar a Vossa Excelência, com fundamento no mesmo dispositivo, 448-A, agora inciso 2º, a retirada da pauta de prestação de contas do prefeito de Coronel Vivida, exercício 2012, o processo é 164562/13, tendo em vista, haja vista, a juntada de documentos. Prosseguindo, senhor presidente, o processo é o 75.10.26/13. É um pedido de certidão liberatória, como pedi a inclusão no início da sessão, formulado pela Fundação Araucária de Desenvolvimento Científico e Tecnológico do Paraná, através do seu presidente. A DAT, ao analisar essa solicitação, esclarece que a Fundação possui 17 pendências junto ao CITE. A unidade técnica recorda também que a Resolução 28 veda a emissão de certidão liberatória quando o interessado tiver pendências neste sistema, mas também salientou que a liminar judicial proferida nos autos de agravo regimental, que suspendeu a imposição de penalidades, sanções e responsabilidades decorrentes da Resolução 28/2011 e da Instrução 61/11. Por fim, o MP, junto a esta Corte, manifestou-se pelo deferimento do pedido, fundamentando-se nessa liminar mencionada. Além disso, o órgão ministerial sugere que seja recomendado à requerente a regularização das pendências. Conforme acabei de mencionar, assiste razão ao Ministério Público, e, por tais razões, acato esse opinativo e voto pelo deferimento do presente pedido de certidão formulado pela Fundação Araucária de Desenvolvimento Científico e Tecnológico do Paraná. Relatório e voto. Em discussão? Em votação, aprovado. Processo 83.14.6/12, expediente à prestação de contas de transferência voluntária de recursos repassados pela Secretaria de Estado da Família e Desenvolvimento Social ao município de Jesuítas. O valor foi de R$ 29.350,00 para o exercício 2011, com o objetivo de aprimorar condições de trabalho, implantação de comunicação de internet e consequente fortalecimento do Sistema de Garantia de Direitos da Criança e do Adolescente. Foram detectados alguns documentos faltantes, tais como termo de cumprimento de objetivos e de instalação e funcionamento de equipamentos, mas depois isso foi suprido pela Prefeitura, pelo município. De modo que, ao fim e ao cabo da instrução, a recomendação e o parecer do Ministério Público foi pelo julgamento de regularidade com ressalva das contas, e é esse o meu voto, senhor presidente. Em discussão?
Em votação, aprovado. Processo 11.4979/12, prestação de contas de transferência voluntária, repassado pela Secretaria de Educação, município de Ponta Grossa, no valor de R$ 323.336,77 para 2011, com o objetivo de garantir o transporte escolar dos alunos da rede pública estadual residentes na área rural do município de Ponta Grossa. Há um apontamento inicial, mostrando a ausência de assinaturas e relatórios bimestrais e de cópias de processos licitatórios na modalidade de pregão, situação que foi suprida após a intimação do município, por intermédio do seu prefeito, e o que fez com que a diretoria e depois isso fosse corroborado pelo Ministério Público, retornasse para decidir ou propor a aprovação com ressalvas ou o julgamento de regular com ressalva das contas apresentadas, e esse é o meu voto, senhor presidente. Em discussão. Em votação. Aprovado. Processo 26.1483/12 é uma prestação de contas de transferência voluntária no valor de R$ 8.152,90, repassada pela Fundação Araucária à Universidade Estadual do Norte do Paraná, em Cornélio Procópio, referente aos exercícios 2011 e 2012, para um programa de apoio à organização de eventos técnicos científicos de extensão e difusão acadêmica. A instrução e a opinião do Ministério Público é pela regularidade com ressalva da presente prestação de contas, considerando que a regularização da restrição relativa à ausência do termo de cumprimento de objetivos foi feito no curso da prestação de contas, e por esse modo é o meu voto pela regularidade com ressalva. Em discussão? Em votação? Aprovado. Processo 24.26.31.10, prestação de contas de transferência voluntária que o município de Foz recebeu do Fundo Estadual da Saúde no valor de R$ 4,5 milhões, referentes aos exercícios financeiros de 2009 e 2010, para a construção do Hospital Municipal de Foz do Iguaçu. Na primeira instrução, a DAT opinou pela irregularidade das contas e recolhimento integral dos recursos repassados, solidariamente pelo município e pelo então prefeito, ante a ausência, primeiro, de termo de compatibilidade físico-financeira, segundo, do edital da licitação na modalidade concorrência, número 07/2009, e das propostas de preços das empresas participantes. Com o contraditório, o interessado apresentou manifestação e documentos que estão juntados aos autos. Analisando esta resposta, a unidade técnica emitiu instrução, ocasião em que sugeriu novo contraditório, agora para comprovação do repasse dos valores efetivados pelo órgão repassador e do depósito da contrapartida, bem assim para apresentação do termo de compatibilidade físico-financeira que informe o percentual de execução da obra. Com esse novo contraditório, nova manifestação, a DAT passou a reanalisar o convênio e notou que esse convênio sofreu um aditivo em sua vigência, pelo que sugeriu novo contraditório, haja visto que isso foi oferecido sem o termo final do convênio, inicialmente. Posteriormente, interessada apresentou manifestação, documentos. Em instrução final, a DAT reiterou sua proposta de regularidade, devolução dos recursos e multa pelas seguintes razões.
impossibilidade de realização da conciliação bancária, ausência de assinaturas nos relatórios da execução da transferência voluntária, ausência da documentação pertinente aos processos licitatórios, documentos fiscais, ART, termo de cumprimento dos objetivos, termo de conclusão da obra, certidão negativa de débito junto ao INSS e extratos bancários, e um atraso na prestação de contas. Em seguida, a municipalidade apresentou a manifestação de documentos e a ADAT manteve alguns pontos, mas considerou sanado a conciliação bancária e o relatório de execução das transferências. Bem assim, a documentação relativa aos processos licitatórios, notas fiscais dos pagamentos efetuados, ARTs e extrato bancário da aplicação financeira. Por outro lado, não se contentou, ou melhor, detectou que o termo de cumprimento de objetivos limitou-se a trazer aos autos o relatório de vistoria de obras ou serviços emitido pela Secretaria Estadual de Infraestrutura e Logística em julho de 2013. Relatório esse que informa que a obra está paralisada com execução de 88,06%. Além disso, o setor técnico apontou que, a despeito de o convênio objetivar uma obra de construção civil, um hospital municipal, o interessado não apresentou a respectiva certidão negativa de débito do INSS, conforme exigida em instrução normativa. Em acréscimo, a DAT ratificou sua sugestão pela ou de intempestividade das contas, argumentando que, embora a municipalidade tenha protestado pela dilação da vigência do convênio, o concedente não repassou ao município o aditivo no valor de R$500 mil, porquanto este último, o município, descumpriu sua obrigação de concluir a obra. Em outras palavras, a responsabilidade pelo atraso é exclusivamente do tomador, o município, que não promoveu a conclusão da obra e, conforme está afirmado pela Secretaria de Estado, atesta que a obra está paralisada com execução de apenas 88,06. No final, a DAT reitera a regularidade das contas, recomendando o recolhimento parcial dos recursos, solidariamente pelo município e pelo ex-prefeito, bem assim, aplicação de multa administrativa a este, em razão da não realização do objeto pactuado, do descumprimento da obrigação normativa de inscrever a obra junto ao INSS e do atraso na prestação. O Ministério Público posiciona-se pela regularidade das contas e adoção das medidas sugeridas pela unidade técnica. Conforme mencionou a unidade técnica e o MP, há irregularidade nesta prestação de contas, haja vista que o intento de se construir um hospital não foi atingido. Ou seja, a regularidade é evidente, seja pela não apresentação do termo de cumprimento de objetivos e consequente não realização, ao menos parcial, do objeto pactuado, seja pelo descumprimento de obrigação normativa, caso da inscrição da obra junto ao INSS. Mas, no entanto, a devolução da totalidade dos recursos, ou melhor ainda, de R$4.118.252,53, que corresponde a aproximadamente 90% dos recursos repassados, implicaria enriquecimento sem causa do Estado. Isso porque,
Conforme já mencionado, a Secretaria Estadual de Infraestrutura atesta a execução de 88% da obra. Ademais, não consta dos autos notícia de que os 12% inconclusos têm viabilizado o desenvolvimento dos trabalhos hospitalares. Além disso, boa parte dos itens vistoriados alcançaram um patamar de execução igual ou superior a 90%. Exemplificativamente, as rampas, o segundo e terceiro pavimentos, os elevadores e as instalações dos gases industriais e medicinais foram integralmente executados. O térreo, o primeiro pavimento e a pavimentação externa, inclusive a do estacionamento, foram 95% executados. Segundo o relatório de vistoria, os itens mais prejudicados são pinturas, cuja execução foi de apenas 85%, e lavanderia, serviço de arquivo médico e praça externa, que não foram executados. No primeiro exame, a inexecução ou execução parcial destes itens não inviabiliza o desenvolvimento dos trabalhos hospitalares, de modo que a ordem de devolução dos recursos não se justifica, ao menos no patamar proposto pela unidade técnica e pelo MP. Melhor explicando, a determinação de devolução exige maiores detalhes, como a afirmação de que os 12% não executados obstaram os trabalhos médico-hospitalares, o que justificaria a devolução proposta ou, alternativamente, a quantificação do percentual não executado e consequente quantum a ser devolvido. Além disso, qualquer das hipóteses exige a identificação não só do agente público responsável, mas também do fornecedor do produto ou serviço que pode ter recebido sem cumprir sua obrigação. Quanto à intempestividade das contas, a unidade técnica bem demonstrou que os esclarecimentos prestados pelos interessados não sanaram esse vício detectado. Sendo assim, com fundamento no artigo 16.3b da Lei Complementar, voto pela irregularidade desta prestação de contas e transferência voluntária que o município de Foz do Iguaçu recebeu do Fundo Estadual de Saúde, exercícios 9 e 10, de responsabilidade do senhor Paulo McDonald Guise, prefeito à época, em face da não apresentação do termo de cumprimento dos objetivos e consequente não realização, ao menos parcial, do objeto pactuado, bem assim pelo descumprimento da obrigação normativa de inscrição da obra junto ao INSS, determinando, primeiro, aplicação ao responsável, Paulo McDonald, das multas previstas no 87, inciso 5, a linha B, pela não realização do objeto conveniado, o hospital, artigo 87, inciso 4º, a linha G, por contrariar norma legal, a verbação da obra junto ao INSS, e 87, inciso 3º, a linha C, que é o atraso de 184 dias na prestação de contas, todos, evidentemente, da Lei Complementar 113. E também determino a instauração de tomada de contas extraordinária, objetivando identificar se os 12% não executados obstaram os trabalhos, ou obstam os trabalhos médico-hospitalares, o que justificaria a devolução proposta, ou, caso não haja prejuízo à execução dos trabalhos, quantificar o percentual não executado e consequentemente, o quantum a ser devolvido. Em qualquer das hipóteses, além da identificação do agente responsável, há que se identificar o fornecedor do produto ou serviço não fornecido ou mal executado ou não executado, devendo figurar como interessados na tomada de contas o município de Foz, o senhor Paulo McDonald, as empresas Construmar Construções, Foz Mil Materiais Elétricos, Neumann Construtora e Boldrini Materiais Elétricos e seus respectivos representantes. É um relatório e voto. Está em discussão? Em votação? Aprovado. Processo 16.45.85.12.
prestação de contas anual da Câmara Municipal de São João do Caiuá, relativo ao exercício financeiro 2011, responsabilidade do presidente Milton Belato. Um orçamento para essa Câmara de R$ 470 mil. Exame preliminar, a DCM apurou que o relatório do controle interno apresentado indicou ressalva em relação à ausência de procedimento licitatório na modalidade dispensa para contratação de empresa de telefonia. Foi intimado para exercer o contraditório e defendeu-se o presidente, então, esclarecendo que a ausência do respectivo procedimento licitatório decorreu do fato de que a empresa de telecomunicações Oi Brasil Telecom é a única fornecedora do referido serviço na cidade de São João do Caiuá e em toda a região noroeste do estado, o que, nos termos do artigo 25 da Lei de Licitações, torna a licitação inexigível por inviabilidade da competição. Esclareceu também que a presidência da Câmara já teria solicitado à comissão de licitação da Casa providência em relação ao procedimento de inexigibilidade de licitação para a prestação de serviço de telefonia fixa, evitando assim problemas na prestação de contas do ano 2012. Em nova análise, a DCM considerou vencida ou sanada a ressalva. Concluiu, então, pela regularidade, o que foi seguida pelo Ministério Público, e não vejo motivos para destoar dessas posições. E voto pela regularidade das contas da Câmara de São João do Caiuá, exercício 2011, de responsabilidade de Milton Belato, recomendando à entidade que formalize adequadamente os processos em que ocorra dispensa ou inexigibilidade de licitação, em atendimento ao que diz ou ao que prescreve a lei. Em discussão? Em votação? Aprovado. Protocolo 1504212, prestação de contas do prefeito do município de Tupã-Si, referente ao exercício financeiro 2011, responsabilidade de José Carlos Mariu-Si. Orçamento para o exercício aprovado por lei municipal foi de R$ 14.751.178. DCM constatou restrição relativa à abertura de créditos adicionais acima do limite autorizado. Além disso, apurou ressalvas apontadas no relatório do controle interno, bem como sugeriu recomendação no que se refere à falta de efetividade no cumprimento de programas no PPA e na LOA. Apresentou defesa ao contraditório à municipalidade. E, em razão disso, a DCM considerou regularizada a restrição inicialmente apontada, diante a comprovação de que lei municipal, em seu artigo 5º, autorizou que os créditos suplementares tivessem como base de cálculo o valor integral do orçamento, até o limite de 3%, levando em conta também que os resultados apurados da análise, no que se refere à execução orçamentária, demonstraram uma sobra de dotações de mais de R$ 2.300.000, e um superávit orçamentário de quase R$ 950 mil. Manteve-se a ressalva relativa ao parecer do controle interno, em razão da não apresentação de novo relatório de controle interno pela regularidade das contas. Deste modo, a unidade técnica manifestou-se pela regularidade com ressalvas, em razão dos apontamentos constantes do controle interno, com recomendação no sentido de se conferir efetividade ao orçamento. O MP não se opôs ao julgamento pela regularidade com ressalvas, ressalvando a possibilidade de prolação de despacho saneador para aferição da existência de despesas com terceirização de mão de obra, da adequada contabilização na LOA de fundos para quitação dos precatórios vencidos no exercício. Diante dessa instrução, da análise dos autos, constata-se que durante a instrução afastou-se a restrição dos créditos adicionais, diante da comprovação de que havia previsão legislativa para tanto. Sendo assim, voto pela emissão do parecer prévio pela regularidade das contas com ressalva, em razão dos apontamentos contidos no relatório do controle interno e sem prejuízo da recomendação no sentido de conferir
efetividade da execução do orçamento, haja vista o plano plurianual e a LOA. É o relatório e voto. Em discussão. Em votação, aprovado. Protocolo 198820/12. O expediente trata da prestação de contas do prefeito municipal de Formosa do Oeste, exercício 2011, de responsabilidade do senhor José Machado Santana, um orçamento que totalizou R$ 14.391.000. A análise inicial, foram feitas algumas restrições, como que revelam dúvida quanto à legalidade de alterações orçamentárias, remuneração de agentes políticos, o que fez com que se desse vez ao contraditório, e nesse retorno de contraditório, a DCM considerou sanado o problema ou a irregularidade de abertura de créditos adicionais acima do limite, irregularizado com ressalvo o item do recebimento de subsídios acima do valor devido, manifestando-se pela regularidade das contas com ressalva. O Ministério Público também teve o mesmo juízo das contas e, face ao exposto, acompanhando a unidade técnica MP, com fundamento 16.2 da lei complementar, voto pela regularidade das contas com ressalva em face do recolhimento do valor de subsídios recebidos a maior pelo prefeito e vice durante a instrução processual. Relatório e voto. Sem discussão. Em votação. Aprovado. Protocolo 1620/94-12, prestação de contas do município de Mandaguari, exercício 2011, responsabilidade de Sileneu Pessoa Pereira Júnior. Um orçamento para o ano citado de R$ 39.600.000, um exame preliminar da DCM que constatou quatro situações que mereciam esclarecimento ou poderiam ser consideradas irregulares: restrição referente à remuneração de agentes políticos acima do valor devido, ressalva em razão de observações do controle interno e Conselho da Saúde, recomendação diante da falta de efetividade do PPA e da LOA, aplicação de multas pela remuneração acima de agentes políticos acima do valor correto legal. Houve um contraditório. O interessado apresenta manifestações e documentos, e a instrução conclusiva da DCM registra que a ressalva pelas observações feitas pelo Conselho de Saúde e Controlador Interno deve ser mantida, pois, embora tenha apresentado justificativos, o interessado não trouxe pronunciamento favorável dessas duas entidades. Que a restrição à regularidade das contas pelo pagamento de agentes políticos acima do valor devido deve ser convertida em ressalva, pois se comprovou a devolução do valor extra. Consequentemente, a unidade sugere afastamento da multa anteriormente sugerida. Que a recomendação pela falta de efetividade do cumprimento do PPA e da LOA deve ser mantida. E, portanto, a conclusão da DCM é pela regularidade com ressalva. Por fim, o Ministério Público de Contas manifestou-se pela irregularidade das contas ante o silêncio do interessado quanto ao apontamento ministerial da falta de área apropriada para o armazenamento do lixo coletado. Conforme mencionado no relatório, a unidade técnica posiciona-se pela regularidade com ressalva e o MP pela irregularidade à vista do problema do depósito final, da destinação final do lixo. Pois bem, considerando que o interessado logrou reverter o único vício material levantado pela unidade técnica, vale dizer, comprovou que restituiu aos cofres municipais o valor pago indevidamente aos agentes políticos, tenho que as contas
comportam julgamento pela regularidade com ressalva à vista do que possibilita a súmula 8 desta Corte. Além disso, as contas devem ser ressalvadas em razão das observações feitas pelo Conselho de Saúde e pelo controlador interno. Isso porque, a despeito de justificativas apresentadas, o interessado não apresentou manifestação favorável do Conselho de Saúde e do controlador interno. Por outro lado, em que pese a relevância da questão levantada pelo MP, o destino do lixo coletado escapa aos limites do escopo das prestações de contas, pelo menos por enquanto, de modo que o presente protocolo não constitui a via adequada para definir a questão. De toda sorte, entendo pertinente que se recomende ao município de Mandaguari que observe o disposto na Lei Federal 12.305/2010, que é a Política Nacional de Resíduos Sólidos, bem assim o disposto nas demais normativas do tema. Por fim, entendo prudente que se recomende ao município a adoção de medidas para conferir efetividade ao PPA e à LOA. Então, à vista do que expus e do artigo 16.2 da lei complementar, acompanho a opinativa da DCM e voto pela emissão de parecer prévio pela regularidade com ressalva das contas do município de Mandaguari, 2011, de responsabilidade de Sileneu Pessoa Pereira Júnior, em razão do pagamento indevido aos agentes políticos já restituído aos cofres públicos e observações feitas pelo Conselho de Saúde e pelo Controlador Interno, recomendando à municipalidade que observe a Lei Nacional de Resíduos Sólidos e demais normas pertinentes. Relatório e voto. Em discussão? Em votação? Aprovado. Senhor Presidente, era o que tinha na minha pauta para o dia de hoje, agradeço. Eu que agradeço, Vossa Excelência. Concedo a palavra ao conselheiro substituto, doutor Jaime Lichinski, para o relato de sua pauta. Senhor Presidente, eu agradeço, mas não tenho processo a relatar hoje. Obrigado. Eu que agradeço, a Vossa Excelência. Concedo a palavra ao conselheiro substituto, doutor Ives Linhares, para o relato dos processos sob sua atribuição. Excelentíssimo senhor presidente, demais integrantes dessa primeira Câmara, inicio com as prestações de contas municipais. Processo 126.011.09 são as contas do município de Cambira, exercício de 2008, de responsabilidade do senhor do prefeito José Decínio Catânio. A diretoria de contas municipais, após o contraditório, entendeu que algumas irregularidades foram sanadas, outras podem ser convertidas em ressalva. Entretanto, manteve a irregularidade em virtude da ausência de pagamento de precatórios notificados antes de julho de 2007. Nesse mesmo sentido, foi o parecer do Ministério Público. Na verdade, senhor presidente, essa é uma questão que o tribunal já tem debatido há algum tempo. Na verdade, existem decisões em ambos os lados, com uma visível prevalência das decisões que propõem a conversão desse item em ressalva. Eu, numa rápida pesquisa de jurisprudência, eu verifiquei duas decisões desta Câmara que propunham a conversão em ressalva, uma da segunda Câmara e uma da primeira Câmara também, de 2008, mantendo a irregularidade. Me parece que cada caso deve ser analisado isoladamente. Eu lembro inicialmente que essa situação de não pagamento de precatórios realmente é uma realidade nacional. Até por conta dela foi editada a emenda constitucional 62 em dezembro de 2009, justamente prevendo uma forma de pagamento parcelado, o que me parece traz implícito reconhecimento da impossibilidade da grande maioria dos entes federativos arcarem com essa responsabilidade. Nesse caso aqui específico do município de Cambira, estamos falando de um volume de precatórios de aproximadamente R$ 400 mil, que se concentram basicamente com a FUNASA, COCREA e um credor particular. O gestor, ele na sua defesa, apresentou a comprovação de quitação de um precatório de R$ 16 mil, em favor de um particular,
e pagamentos parciais dos precatórios da FUNASA e do CREA. Ainda trouxe a manifestação da gestora que o sucedeu com relação à opção do regime especial do artigo 97 das disposições transitórias e prestou os esclarecimentos. Me parece, senhor presidente, que diante desse cenário, né, em que a jurisprudência majoritária do tribunal se inclina pela conversão em ressalva, acompanhado da indicação de algumas medidas que efetivamente foram tomadas pelo gestor, eu divirjo, nesse caso específico, da instrução e do parecer, e proponho a conversão desse item em ressalva. Então, o voto seria pela emissão de parecer prévio, pela regularidade, ressalvando, além da ausência de precatórios, a movimentação de recursos de instituição financeira privada, inconsistências injustificadas nos saldos em relação às posições apresentadas nos extratos de instituições bancárias e as obrigações financeiras em valor superior às disponibilidades. Em discussão? Em votação, aprovado. Processo seguinte, 1399-89-09, são as contas da Câmara Municipal de Rancho Alegre, exercício de 2008, em que é responsável o senhor Sidney de Campos. A Diretoria de Contas Municipais apontou irregularidades, foi aberto o contraditório, houve a manifestação do gestor à época, do gestor que o sucedeu. Na nova instrução, a Diretoria de Contas Municipais mantém como irregulares os seguintes itens: concessão indevida de diárias, empenhos referentes à publicação de atos oficiais em nome de entidade distinta do órgão oficial, pagamento indevido de despesa com homenagens póstumas e irregularidade na emissão de cheques. Houve, na verdade, a análise do relatório do controlador interno, o senhor Edson Belafronte, que apontou boa parte dessas irregularidades. Em virtude da indicação de pagamento de diárias indevidas, foram incluídos na autuação o nome de diversos vereadores, ainda uma diretora e um assessor jurídico. Boa parte deles apresentaram sua defesa, que foi analisada pela Diretoria de Contas Municipais e pelo Ministério Público, que concluíram pela manutenção da irregularidade, inclusive com devolução de valores, e o Ministério Público opina ainda pela abertura de tomada de conta extraordinária. Na verdade, senhor presidente, eu percebo, inicialmente é uma questão preliminar, que dois dos vereadores citados pretenderam uma diligência no sentido de que o tribunal buscasse junto à Câmara Municipal esclarecimentos acerca desses pagamentos, mais especificamente quanto à documentação e os cheques. Na verdade, de certa forma, essa diligência foi feita na medida em que o gestor que sucedeu o presidente à época compareceu nos autos, mas eu entendo que não é efetivamente tarefa do tribunal ir atrás de provas em benefício da defesa. O que o tribunal deve, sim, evidentemente, é buscar a verdade material na medida em que entenda essa produção necessária. As provas que, eventualmente, poderiam ter sido apresentadas com relação às diárias e não foram, me parece que são efetivamente de incumbência dos interessados. Superada essa preliminar, eu entendo que uma das irregularidades pode ser convertida em ressalva, é uma questão que também o tribunal já debateu, as homenagens póstumas, nesse caso aqui, foram R$ 1.100 gastos para 9 homenagens. Eu entendo que, tendo em conta o valor e até precedentes desse tribunal, eu menciono duas decisões anteriores do Tribunal Pleno, em que essa irregularidade já foi convertida em ressalva. As demais, entretanto, me parece que devem permanecer. Uma delas diz respeito à emissão de cheques sem provisão de fundos. Na verdade, o gestor alegou o extravio de 85 folhas de cheque e que teria feito, inclusive, um boletim de ocorrência. O que ocorre é que, desse boletim de ocorrência, apenas 2 cheques efetivamente teriam sido justificados. Os demais ficaram sem nenhuma explicação. A ADCM analisou atentamente essa matéria e mantém a irregularidade, com o que eu concordo. Ainda outra irregularidade foi apontada, a utilização de órgão não oficial para divulgação de matérias oficiais. Na verdade, havia uma lei municipal que fixou o jornal Gazeta Regional de Cornélio Procópio como veículo oficial. Entretanto, a Câmara Municipal utilizou a empresa Artes Editora Limitada para essa divulgação. E
a ADCM entendeu essa despesa irregular, por contrariar a lei. A defesa do presidente da Câmara limitou-se a entender que, na interpretação dele, essa lei valeria apenas para o Poder Executivo, não para o Legislativo, mas o texto é claro que diz respeito às publicações do município. Então, eu mantenho essa irregularidade também. A exemplo da e em relação a essa irregularidade, entretanto, entendo que não cabe aplicação de multa, tendo em conta o valor baixo da despesa de aproximadamente R$ 1.500, e não haver, evidentemente, nenhuma comprovação de dano. A infração mais grave, entretanto, senhor presidente, senhores conselheiros, diz respeito ao pagamento irregular de diárias. Na verdade, perto de 180 diárias foram pagas nesse exercício de 2008 a diversos vereadores, incluindo um assessor e uma diretora. E, nas defesas, o que se verifica é a alegação da impossibilidade de comprovação da destinação do pagamento dessas diárias. Na verdade, foi apresentada uma legislação, até feita pela própria Câmara, a Lei Municipal 2 de 2005, e que estabelece a necessidade de documentação comprobatória, incluindo relatório de viagem, certificado de curso de treinamento, entre outros, sob pena de impedimento para a percepção de novas diárias, cumprindo devolver aos cofres públicos os valores referentes às diárias e passagens recebidas. Da análise das diversas manifestações de defesa, não há nenhum elemento consistente que possa levar à conclusão de que essas diárias efetivamente tiveram um proveito público. Resume-se a relatórios de viagem unilateralmente apresentados, ou, inclusive, a alegação de falsidade documental, sem, contudo, que tenha sido apresentado nenhuma prova efetiva dessa falsidade, senão um boletim de ocorrência, que é um documento que não requer muita dificuldade para a sua produção, de modo que me parece que as conclusões tanto da ADCM quanto do Ministério Público são corretas quanto a efetiva falta de comprovação da regularidade desses pagamentos. A única exceção que eu abro é com relação a um pagamento de uma diária à servidora Débora Susan Silvério de Oliveira, que era diretora da Câmara, que foi paga uma diária por uma visita à Coapar. E dessa visita consta efetivamente um ofício dando conta que ela teria sido convidada, teria ido até a sede da Coapar para resolver problemas com relação à construção de casas populares no município de Rancho Alegre. Então abriria uma exceção. Existem alguns outros documentos também que no decorrer da instrução lograram esclarecer algumas situações específicas, mas de uma forma geral, senhor presidente, há um débito de R$ 47.640 em diárias pagas. A responsabilidade, eu entendo que deve ser, primeiramente, do presidente da Câmara e, solidariamente, de cada um dos beneficiários. Há um despacho no processo, a que eu faço referência, em que são discriminadas cada uma dos pagamentos, dos valores das diárias e o respectivo beneficiário. Eu afasto a proposta do Ministério Público de abertura de tomada de conta extraordinária, entendendo que a matéria está devidamente esclarecida, há, inclusive, a liquidez com relação a essa decisão, e que eventual desconformidade poderá ser analisada em sede de execução. Eu ainda atribuo, senhor presidente, tendo em conta a gravidade da infração, e é evidente que um sentido de conivência que supostamente houve entre esses vários agentes políticos, o que atribui uma gravidade ainda maior a essa infração, com contornos, inclusive, de ofensa ao princípio da moralidade, eu atribuo uma multa de 30%, a multa proporcional ao dano, para cada um dos condenados, em relação, evidentemente, ao montante pelo qual são responsabilizados. Então, o voto, senhor presidente, resumindo, é pela irregularidade das contas, em virtude dos fatos apontados, condenação do presidente e dos vereadores que foram citados e mais um assessor jurídico à devolução dos valores discriminados, acrescidos da multa de 30%, que é a multa proporcional ao dano. Esse é o voto, senhor presidente. Está em discussão. Em votação. Aprovado.
Processo seguinte, 182.477.10, é uma prestação de contas do Serviço Autônomo Municipal de Água e Esgoto de Terra Rica, exercício de 2009, em que são apontados dois responsáveis, o senhor Marco Antônio Machado, até maio daquele ano, e Carlos Alberto Périco, até de maio a dezembro. É, a ADCM opinou pela regularidade das contas, o Ministério Público levantou uma questão também já debatida por esta Câmara, referente à ausência de engenheiro civil ou engenheiro químico que assumisse a responsabilidade técnica. É, senhor Presidente, essa questão foi bastante debatida na sessão. Eu, no meu voto, inclusive, eu faço remissão a um acórdão de lavra de Vossa Excelência, o acórdão 2589-13, em que essa questão foi abordada. Na verdade, a insurgência do Ministério Público diz respeito à falta de um responsável, o que poderia implicar infração à norma legal, inclusive com comprometimento da qualidade do serviço público prestado. A defesa do município, da entidade, a semelhança no acórdão que Vossa Excelência lavrou, trouxe aos autos informações de que se utiliza de outros serviços do Consórcio Intermunicipal de Saneamento Ambiental do Paraná, SISMAI, que a sua inscrição está regular perante o Conselho Regional de Química e que não haveria, então, motivo de irregularidade. Eu adoto, senhor Presidente, essa, por brevidade, os fundamentos do acórdão lavrado por Vossa Excelência e proponho, então, a regularidade das contas. Está em discussão? Em votação? Aprovado. Processo seguinte, 219.97.007, são as contas da Companhia de Desenvolvimento, Urbanização e Saneamento S.A. do município de Goiôerê, relativas ao exercício de 2006, de responsabilidade de Aldo Gonçalves e Milton Ferreira de Lima. 218.970.07, perfeito, eu confundi o número. A Diretoria de Contas Municipais apontou diversas irregularidades, houve o chamamento dos gestores ao processo, um deles apenas atendeu a intimação, por sinal, apenas para dizer que não era o responsável. Houve sucessivas manifestações da ADCM e do Ministério Público, dando conta que a irregularidade das contas dessa entidade já vem de aproximadamente 10 anos. Há 10 anos que o tribunal vem sucessivamente julgando irregulares as contas. Inclusive, o Ministério Público apontou que o município detém 51% do controle acionário dessa entidade, motivo pelo qual foi chamado também o gestor para que prestasse informações a respeito, que foram devidamente prestadas. Basicamente, senhor Presidente, o que se verifica é uma sucessão de más gestões nessa entidade, que leva um prejuízo acumulado até o ano de 2006, que nós tratamos aqui, de aproximadamente R$ 1.588.000. Há dívidas trabalhistas, previdenciárias e fiscais, devidamente apontadas pela DCM, ausência de publicações, ausência de cadastro dos gestores, patrimônio líquido negativo e deficiência de capital de giro e contínua geração de prejuízos operacionais. A proposta, então, converge com os pareceres, que é pela irregularidade das contas. Eu acrescento a aplicação das multas do artigo 87.4G contra cada um dos gestores, por 4 vezes, uma pela ausência de publicação dos demonstrativos financeiros, que ofende o artigo 289 da Lei 6404, e ainda as outras 3 pela infração à legislação previdenciária, tributária e trabalhista, tendo em conta o grande volume de débitos apontados. Eu ainda aplico a multa do artigo 87, inciso 3º-B, também contra ambos os gestores, pela ausência de cadastro dos gestores no nosso sistema informatizado. E eu ainda sugiro, senhor Presidente, o encaminhamento de cópia
a DCM para que promova a inclusão da Codesa de Goerê no plano anual de fiscalização, tendo em conta esse histórico de contas julgadas irregulares. E ainda, também acolhendo a proposta do Ministério Público de encaminhamento de peça ao Ministério Público Estadual. Então, basicamente, esse é o voto, senhor presidente, pela irregularidade das contas, com multa e os encaminhamentos mencionados. Está em discussão. Em votação. Aprovado. Processo seguinte, 62918912, é um ato de inativação do município de Arapongas, em que inicialmente havia sido apontado um atraso de 180 dias no envio da documentação. Após o contraditório, a própria Diretoria de Controle de Atos de Pessoal retificou seu entendimento, entendendo que teria sido de apenas 30 dias o atraso, e sugere seja relevada a aplicação de multa. O Ministério Público opina pela manutenção da multa. Não há dúvida quanto à legalidade do ato, que os pareceres são uniformes. A divergência está quanto à aplicação da multa. Eu vou manter o entendimento, e nesse caso aqui houve justificativas apresentadas pelo município. Ele insiste que não teria havido atraso, mas houve sim de 30 dias, só que eu percebo que justamente esse ano de 2012 foi um ano em que houve as adaptações ao processo eletrônico que demandou, ainda que não seja o mesmo caso do Paraná Previdência, em que o volume de trabalho e o requerimento externo esteja motivando o afastamento das multas. Nesse caso aqui, eu vejo que houve efetivamente uma situação semelhante em que houve uma sobrecarga de trabalho. Então, o meu voto, senhor presidente, divergindo do Ministério Público, é pelo registro do ato, sem a aplicação da multa, mas com uma recomendação, supondo que o conselheiro Ivan vai apresentar sua habitual proposta divergente. Está em discussão. Registrada a divergência do conselheiro Ivan, está aprovado. O processo seguinte, 34950313, esse sim é praticamente um clássico do Paraná Previdência, em que concede-se a aposentadoria, consigna-se o atraso, faz-se a recomendação com o prazo consignado pelo doutor Fernando e com a divergência do doutor Ivan. Está em discussão. Em votação, está aprovado, registrando-se a divergência do conselheiro Ivan. Por último, 73606612, um processo de revisão de proventos da senhora Marta Barbiretsky Secorum, a revisão da emenda 70, uma vez que ela foi aposentada por invalidez, e os pareceres são uniformes pela negativa de registro com aplicação de multa. Aqui o que aconteceu, senhor presidente, foi o seguinte: o município não cuidou de comprovar a evolução salarial da servidora desde novembro de 2009, quando originariamente foi concedida a aposentadoria com base na média das contribuições, até setembro de 2012, quando essa contribuição foi refeita. Ou seja, em números específicos, o município não juntou a documentação necessária para justificar ou para comprovar a evolução salarial, que foi de R$ 637 para R$ 765. Por esse motivo, tanto a Diretoria de Controle de Atos Pessoal quanto o Ministério Público são pela negativa de registro. Eu ressalto que isso não trará, em princípio, prejuízo à servidora, que ela já está aposentada, e eu, até no meu voto, eu alerto o município quanto à possibilidade de que, apresentando essa documentação, seja em grau recursal ou em outro processo, essa falha será suprida, uma vez que, por conta da emenda 70, o ente previdenciário deve fazer a revisão. Então, que eu faça da forma correta é comprovando essa evolução salarial. Eu acompanho também a sugestão de aplicação da multa do artigo 87, inciso 1º-B, da nossa lei orgânica, o senhor Adão Roberto de Almeida Arabe, por deixar de encaminhar justamente essa documentação que está ensejando a negativa de registro. Então, o voto, senhor presidente, acompanhando os pareceres uniformes, é pela negativa de registro com aplicação de multa. Está em discussão. Em votação. Aprovado. Era o que constava, eu agradeço, senhor presidente. Eu que agradeço, Sua Excelência. Senhor presidente, questão de ordem. Pela ordem, conselheiro Fernando, tem a palavra. Senhor presidente, eu tinha um último processo que eu não relatei, que é o 188-801-2013, município de Ivaí, que estava adiado,
E eu anunciei que estava fazendo um estudo sobre a forma de cálculo do artigo 42 da Lei de Responsabilidade Fiscal. E fizemos algumas simulações e acredito que será necessário a retirada de pauta para instrução, para ver quais critérios, né, devem ser adotados, de acordo com o que eu entendo da interpretação do artigo 42. Então, solicito Vossa Excelência para retirar de pauta. Está retirado. Concedo a palavra ao conselheiro substituto, doutor Cláudio Canho, para o relato dos processos sobre sua atribuição. Obrigado, senhor presidente. Inicio pela prestação de contas municipal 13199609, atinente município de São José da Boa Vista, em que eu acompanho os pareceres, ou que seja emitido parecer prévio pela regularidade das contas apresentadas pelo senhor de seu Bono. Está em discussão. Pela regularidade, está em discussão, em votação, aprovado. Processo seguinte, 186.210.04, prestação de contas atinente ao Consórcio Intermunicipal de Saúde do Norte do Paraná, de 2003, que após a instrução, os pareceres foram uníssonos pela irregularidade das contas, haja vista a abertura de créditos adicionais acima de limite autorizado, uma vez que os créditos adicionais teriam sido abertos por ata e não por resolução. Senhor presidente, eu entendo diversamente dos pareceres antecedentes. O fundamento legal invocado pela unidade técnica para caracterizar a irregularidade seriam dispositivos da Lei Federal 4.320/64. Essa lei regula os orçamentos públicos, estabelecendo regras gerais, não servindo, então, para o caso concreto, tipificar adequadamente a irregularidade apontada. O dispositivo dessa lei, o artigo 7º, faculta a inclusão na lei do orçamento de dispositivo que permita ao Poder Executivo abrir créditos suplementares até determinado limite. Então, vê-se que, nos termos da lei, a responsabilidade é atribuída ao chefe do Poder Executivo. Entretanto, estamos tratando de um ente que é um consórcio intermunicipal, ou seja, que tem suas receitas baseadas no contrato de rateio estipulado no artigo 3º, parágrafo 3º da Lei Federal 8.142, de 90. E, ainda que não aplicado ao exercício em análise de 2003, também há disposições da Lei Federal 11.107, de 2005, corrobora o entendimento de que a gestão dos recursos dos consórcios intermunicipais de saúde tem disposições específicas de contabilização, entre eles a figura do contrato de rateio, que impede a plena aplicação da Lei Federal 4.320. Em função disso, senhor presidente, eu entendo que as contas do consórcio intermunicipal de saúde do Norte do Paraná, de responsabilidade do senhor Olegário Ribeiro Lopes, são plenamente regulares, mas acrescento recomendação para que o ente observe as leis federais já citadas em relação à sua contabilidade. A proposta, presidente. Está em discussão? Em votação? Aprovado. O processo de prestação de contas de transferência 277.540/10, eu solicito adiamento, senhor presidente. Adia-se na forma regimental. Protocolo 289.82409, transferência voluntária, recebidos da Secretaria de Estado da Criança e Juventude, no valor de R$ 30.000, referente aos exercícios de 2008 a 2010, tendo por objeto estruturação, orientação, qualificação e fortalecimento das medidas socioeducativas em meio aberto, destinadas a adolescentes e suas famílias. Feita a instrução, tanto a DAT quanto o Ministério Público se manifestaram para regularidade das contas. Após fazer minha ressalva de opinião quanto à apresentação de transferências voluntárias mediante prestação de contas a esse tribunal, eu verifiquei, senhor presidente, que, de acordo com o plano de aplicação do convênio, a peça processual número 2, o valor repassado deveria ser aplicado em obras
sobre a classificação contábil de investimento. No termo de convênio não consta a classificação contábil dos recursos, fazendo referência exclusivamente ao empenho número 556-00008-004409-1, folha 18 da peça processual de 2002, da peça processual número 2. Nesse empenho consta a classificação orçamentária 4450.4202, ou seja, caracterizando que se trata de uma despesa de capital denominada auxílio à instituição privada sem fins lucrativos. Em face disso, vê-se logo que não se trata de uma transferência voluntária, posto que não se enquadra na definição dada pelo artigo 25 da LRF. Também não se enquadra na lei das OCIPs, porque não há previsão de metas e resultados respectivos indicadores. E também não se encaixa na lei 963798, lei federal das organizações sociais, já que contratos de gestão devem prever indicadores de qualidade e produtividade, que também não constou no presente caso, que se destinou à aquisição de materiais e serviços para uma obra de ampliação de imóvel da Associação Ebenezer. Se fosse uma despesa corrente, o que não é o caso, é uma despesa de capital, já que é um investimento, estaria enquadrada a avença na hipótese de subvenção, mas também não atende ao artigo 16 da 4.324, que exige a previsão em lei anual orçamentária, o que não ficou demonstrado nos autos. Também não há a estipulação em unidades para que possa ser devidamente avaliada. E verifico ainda que nos termos do artigo 12, parágrafo 6º da Lei Federal 4.320/64, os auxílios, como foi caracterizado contabilmente a presente celebração, devem derivar diretamente da Lei do Orçamento. Esses são os termos utilizados pelo texto legal, derivar diretamente. No presente caso, os autos fazem referência exclusivamente a um decreto estadual, 897/2007, que somente trata da repartição de competências entre autoridades para a celebração de convênios em função do valor a ser repassado. Ou seja, a ligação com a lei orçamentária anual não ficou devidamente demonstrada, ferindo aí a legalidade do convênio em apreço. Em face disso, senhor presidente, eu proponho que o colegiado, nos termos do artigo 16.3c, combinado com 2483 do Regimento Interno, julgue irregulares as contas em apreço, haja vista a ilegalidade do repasse em análise, bem como seja a entidade condenada ao recolhimento integral dos recursos repassados e ainda que lhe seja aplicada a multa proporcional ao erário do artigo 89, parágrafo 1º, inciso 2º da Lei Orgânica, fixada desde logo em 10%, pela prática de ato tipificado no artigo 10, inciso 9º da Lei Federal 8429 de 92, que diz que caracteriza ato de improbidade administrativa que causa lesão ao erário, qualquer ação ou omissão que se implique em ordenar ou permitir a realização de despesas não autorizadas em lei ou regulamento. É a proposta, senhor presidente. Está em discussão? Senhor presidente. Para discutir, conselheiro Fernando. Senhor presidente, como eu já tenho uma posição mais ou menos formada em relação até à posição jurídica do conselheiro Canha, mas como no relato foram agregados outros fundamentos, e até em função do caso específico, vou solicitar vista antes de proferir meu voto. Não havendo oposição, vista concedida. Prosseguindo, senhor presidente, passo aos atos de inativação. Protocolo 265348/10, de Nilson Paris da Rosa. Ambos os pareceres são pela negativa do registro do ato. Em apertada síntese, é uma aposentadoria no cargo de professor, perdão, cargo de serviços gerais. E
considerando que não houve a devida comprovação dos 30 anos exigido, no caso das mulheres, para a concessão do benefício, e que isso não ficou devidamente comprovado na documentação apresentada, eu acompanho os pareceres, então, pela negativa de registro. Está em discussão. Em votação, aprovado. Pela legalidade de registro do protocolo 583424/11, de Mariângela Tibúcio de Sales, e do protocolo 636471/11, de Antônia Camargo Bertão. Está em discussão. Em votação, aprovado. O protocolo 639705/11, de Wanda Lavínia do Nascimento, pela legalidade de registro, acompanhando os pareceres, merecendo menção de que a DCAP constata um atraso de 3 dias, mas entende relevante, por isso não propõe a aplicação da multa, e o Ministério Público não se manifesta quanto ao atraso. Está em... É o clássico. Está em discussão. Em votação. Está aprovada a proposta também do conselheiro Fernando, com a divergência apontada do conselheiro Ivan. Protocolo 713573/11, pela legalidade de registro, acompanhando os pareceres. Destacando que os pareceres não falam acerca de atraso na apresentação do processo, mas que o gabinete do relator constata um atraso de 67 dias. Está em discussão. Em votação, temos a proposta do conselheiro Fernando. A divergência do conselheiro Ivan está aprovada. Da mesma forma, os pareceres são omissos quanto atraso. O gabinete do relator constata 7 dias de atraso, mas pela legalidade de registro do protocolo 263377/12, de Miriam Martins Sozinho. Está em discussão. Em votação, temos a proposta do conselheiro Fernando. A divergência do conselheiro Ivan está aprovada. Protocolo 786179/12, de Berenice Marques Rodrigues, pela legalidade de registro. A DCAP constata um atraso de 20 dias, que entende irrelevante, por isso afasta a aplicação da multa. A representante do Ministério Público propõe a aplicação da multa pelo atraso, e o gabinete do relator diverge quanto ao número de dias, em vez de 20, são 21 dias. Está em discussão. Em votação, da mesma forma. Está aprovado, registrando-se a divergência do conselheiro Ivan. Protocolo 791725/12, de Marina Fátima dos Santos. A DCAP, ambos são pela legalidade de registro, no que eu acompanho o relator. A DCAP diz que há um atraso não relevante, sem indicar quanto seria esse atraso, portanto, não propõe a aplicação da multa. O Ministério Público não se manifesta quanto ao atraso. O gabinete do relator verificou que são 212 dias de atraso. Está em discussão. Em votação. Da mesma forma, registra-se também a divergência do conselheiro Ivan. Está aprovado. Protocolo 27798/13, de Alírio Batista Silva. Pela legalidade de registro. Acompanhando os pareceres, a DCAP aduz que não haveria atraso. O gabinete do relator constata um atraso de 183 dias. A representante do Ministério Público afasta a aplicação de multa pelo atraso em função de acordo desta primeira Câmara, mas solicita que estipule prazo para cumprir a determinação de que se faça constar afasta a aplicação da multa, tendo em vista o acórdão 3206/3 da primeira Câmara, em função dos motivos administrativos da entidade, estipulando um prazo para a determinação que haveria sido estipulada nesse acórdão. Entretanto, eu entendo que isso não caiba ser feito nos presentes autos, isso deve ser feito no processo em que foi emanado esse acordo. E por isso deixo de acolher a proposta do Ministério Público, senhor presidente. Está em discussão? Senhor presidente, eu para discutir, conselheiro Fernando. Eu aplico o acordo, que na verdade o prazo ele é genérico. Então, como encaminhamento, medidas administrativas, eu reforço a decisão da
que já foi adotada por esta Câmara. Reiterada a proposta do conselheiro. O clássico que o conselheiro falou. Está em discussão. Em votação, registrando-se a divergência do conselheiro Ivan. Protocolo 244-396-13, de Maria Helena da Silva. De CAP e Ministério Público constatam um atraso de cerca de um ano, mas propõe a substituição da multa por fixação de prazo para que adote medidas para evitar atraso, conforme o acórdão já citado no processo anterior. E o gabinete do relator constata que o atraso foi, na verdade, 345 dias. Está em discussão, em votação. Da mesma forma, registrando-se, porém, a divergência do conselheiro Ivan. Está aprovado. Processo 327-267-13 é uma pensão por invalidez de Eva de Lima, concedido por decisão judicial em sede de apelação mantida pela 6ª Câmara Civil do Tribunal de Justiça, que manteve a decisão de primeiro grau pela concessão dessa aposentadoria. Relevando destacar que embargos de declaração foram rejeitados e que essa decisão já transitou em julgado na esfera judicial. A decisão mantida diz, abre aspas, julgo procedente o pedido inicial para deferir a aposentadoria por invalidez, fecha aspas. Senhor Presidente, eu entendo que esse é aquele caso em que se trata de um ato judicial. A competência do Tribunal de Contas para registrar atos se restringe aos atos administrativos. Analisar a legalidade de um ato judicial seria entender que essa Corte é uma instância revisora do Poder Judiciário, que eu entendo incabível. E, por isso, divergindo dos pareceres, proponho o arquivamento sem análise da legalidade do ato. E a ADCAP diz que não há atraso. O Ministério Público se omite em relação ao atraso, mas o gabinete do relator constata um atraso de 53 dias. Está de qualquer forma, pelo arquivamento, sem análise de legalidade. Perfeito. Está em discussão, com a palavra o conselheiro Fernando. Essa é uma discussão que também já teve, nós tivemos antigamente, até no Ministério Público, quando eu era procurador, mas aí, evidente que não nos cabe discutir decisão judicial, mas o exame da conformidade da decisão judicial com o ato administrativo daí decorrente, imagino que faz parte da legalidade do ato. Então, eu rejeito a preliminar de arquivamento e enfrento o mérito para a legalidade de registro, conforme instruções. Continua a discussão. Temos uma proposta do conselheiro Fernando. Vou submeter a voto. Está aprovada a proposta do conselheiro Fernando, porém, quanto à aplicação da multa, há divergência do conselheiro Ivan. Está aprovada a proposta do conselheiro Fernando. Anexando, obviamente, o seu voto, a proposta de voto do conselheiro substituto, doutor Cláudio. Protocolo 462253/13, de Neide Belandi, pela legalidade de registro. Os pareceres não mencionam qualquer atraso, mas o gabinete do relator constatou um atraso de 75 dias. Está em discussão. Em votação, está aprovada a proposta do conselheiro Fernando, registrando-se a divergência do conselheiro Ivan. Protocolo 502476/13, Luca Martins Sachetin, pela legalidade de registro, conforme pareceres, que não constato qualquer atraso, mas o gabinete do relator verificou um atraso de 51 dias. Está em discussão. Em votação. Está aprovado, registrando-se a divergência do conselheiro Ivan. Protocolo 632.413.10, de Aparecida Caetano Santos e Luciano Caetano Santos, pela legalidade de registro. Está em discussão. Em votação. Aprovado. Protocolo 667608/10, Bárbara Fernandes Castro e Linda Vitória Castro do Carmo, pela legalidade de registro, conforme pareceres, que não mencionam qualquer atraso, mas o gabinete do relator constatou um atraso de 9 dias. Está em discussão. Em votação, igualmente a proposta do conselheiro Fernando, com a divergência do conselheiro Ivan, está aprovado. Protocolo 472.97/11, pela legalidade de registro,
acompanhando os pareceres, que não mencionam qualquer tipo de atraso, entretanto, o gabinete do relator constatou um atraso de 188 dias. Está em discussão e votação. Está aprovado, igualmente, registrando-se a divergência do conselheiro Ivan. Protocolo 52231/11 foi autuado como pensão. Na verdade, trata-se de uma pensão decorrente de ação judicial de indenização por danos materiais e morais, concedida em favor de Oswaldo Carvalho e Almerinda dos Reis Carvalho, tendo em vista que essa decisão judicial condenou o Estado do Paraná, na forma do artigo 37, parágrafo 6º da Constituição Federal, pelo assassinato do filho menor dos beneficiários da pensão, ocorrido em 24 de setembro de 2004, quando se encontrava indevidamente sob custódia, posto que havia sido expedido alvará de soltura em 1º de setembro daquele ano. O evento deu-se no curso de rebelião, a qual já se pronunciava vários dias, sendo que os responsáveis pela custódia se evadiram no local ao seu início. A diretoria jurídica aduz que a matéria é passível de entendimentos dissonantes quanto ao artigo 71, inciso 3º, cita decisões desta Câmara, transcrevendo parcialmente essas decisões, e também decisões da 2ª Câmara, de que esse tipo de ato não estaria sujeito à jurisdição do Tribunal, propondo o encerramento do feito nos termos do artigo 398, parágrafo 1º do Regimento Interno. O representante do Ministério Público nos autos, procurador Gabriel Guilherme, aduz que se trata de típica responsabilidade objetiva do Estado e, em função disso, haja visto o direito de regresso contra o responsável, no caso de dolo ou culpa, propugna pela notificação da Procuradoria-Geral do Estado na pessoa de seu titular, para que adote as providências cabíveis. Presidente, eu acompanho a diretoria jurídica, entendo que esse tipo de ato não está sujeito à jurisdição do Tribunal, haja vista que, a meu ver, o 71, inciso 3º, cuidou apenas das pensões por morte de servidores públicos. E, em função disso, acompanho a diretoria jurídica, propondo o arquivamento, e deixo de acolher a proposta do representante do Ministério Público, tendo em vista que a providência solicitada não se coaduna com a espécie processual dos autos. Sem discussão. Em votação. Aprovado. Protocolo 52649811, de Fernando de Queiroz Braga dos Santos, pela legalidade de registro, acompanhando os pareceres, que não informam qualquer tipo de atraso, mas o gabinete do relator constatou 5 dias de atraso. Está em discussão. Em votação. Igual aos demais, registrando-se a divergência do conselheiro Ivan, está aprovado. Protocolo 639411/11, de Antônia Maciel do Prado, pela legalidade de registro, conforme pareceres. Em discussão, em votação, aprovado. 243-25509, de Joana Maria Silva Brum, pela legalidade de registro, acompanhando os pareceres, que não fazem menção a qualquer tipo de atraso, entretanto, o gabinete do relator constatou 61 dias. Está em discussão. Em votação, caso clássico, está aprovado, registrando-se a divergência do conselheiro Ivan. Pela legalidade de registro dos seguintes protocolos de revisão de proventos: 613-49512, de Benjamin Dias; 613-6713-12, Carmen Regina Cavalli Schutter; 616-23012, Dilza da Cruz Consalter; 616-92312, Glaci Dias Nunes de Oliveira; e 625-46912, de Raul Beira da Silva. Em discussão e votação, aprovados. Protocolo 627-7812, de Vera Lúcia Machado, pela legalidade de registro. Entretanto, a DICAP aduz que houve 1 mês de atraso na apresentação do processo, mas entendeu irrelevante, sem aplicar multa. O Ministério Público não se pronuncia quanto ao atraso. E o gabinete do relator constata que, na realidade, não houve atraso na apresentação do processo. Está em discussão. Está em discussão, em votação, aprovado. Não houve atraso. Protocolo 6311-9112, de Oswaldo Gonçalves,
pela legalidade de registro, conforme pareceres. A DICAP diz não ter havido atraso, o Ministério Público não se manifesta quanto a esse aspecto e o gabinete do relator constata um atraso de 10 dias na apresentação do processo. Está em discussão. Em votação, está aprovada a proposta do conselheiro Fernando com a divergência anotada. A divergência do conselheiro Ivan. Protocolos 666-50512, de Lindair Helena Zanquetin, 7138-4812, Marli de Carvalho, e 7320-95-12, de Álvaro de Freitas Neto, pela legalidade de registro. Está em discussão e votação aprovada. Protocolo 80006612, pela legalidade de registro, conforme pareceres, a DICAP diz que há um atraso irrelevante, sem quantificá-lo e sem propor a aplicação da multa. O Ministério Público não se manifesta quanto ao atraso e o gabinete do relator constatou um atraso de 117 dias na apresentação do processo. Está em discussão e votação. Está aprovado, registrando-se a divergência do conselheiro Ivan. Processo de admissão de pessoal 763179-12. Eu solicito a retirada de pauta, haja vista que a atuação está equivocada, senhor presidente. Está retirado. Passo os processos de certidão liberatória. Protocolo 75232013, certidão liberatória da Casa de Recuperação Nova Vida, em que a DAT entende que não há nada que impeça a expedição da certidão. A diretoria de execuções constata que há um único registro que impede a emissão online da certidão, por se tratar de contas julgadas irregulares por meio do acórdão 2423-2013 da Primeira Câmara. Ao final, entende que a entidade está apta a obter a certidão, uma vez que não há responsabilidade institucional expressa no referido acórdão, nem sanção pendente de cumprimento em nome do gestor atual. O representante do Ministério Público, procurador Michael Richter-Heiner, aduz que o acórdão citado deste ano da Primeira Câmara julgou irregulares as contas com devolução pela entidade de recursos repassados. Portanto, a responsabilidade é institucional e não pessoal de seus gestores, opinando pelo indeferimento da certidão requerida. Remeteu ao relator o juízo da proporção e razoabilidade na medida impeditiva, haja visto que os valores serem de pequena monta, R$ 1.832,34, menos de 2% do repasse, resultantes da ausência de aplicação financeira, que foram prontamente devolvidos pela entidade, ficando as demais determinações ao cargo dos seus gestores. Senhor presidente, na verdade, o que é apontado como impeditivo de certidão liberatória, artigo 35 da resolução 025/2011, conforme já defendi anteriormente, por norma infralegal, não se poderia impor qualquer tipo de limite ou sanção à entidade. Entretanto, eu vejo que, no presente caso, impedimento de emissão da certidão liberatória decorre do disposto no artigo 95, caput, parágrafo 1º da lei orgânica, haja vista que, segundo a leitura que faço do artigo 2423-2013 da Primeira Câmara, foi imputada à entidade a responsabilidade pela devolução de valores. Eu transcrevi aqui a decisão. Então, os membros da Primeira da Câmara, por unanimidade, julgam pela irregularidade da presente prestação de contas relativa aos recursos recebidos, referente ao exercício financeiro de 98, de responsabilidade do senhor Luri Massolin Filho, no cargo de presidente, na época da celebração, e da senhora Marlene. Determinando o recolhimento parcial dos recursos repassados no valor de R$ 1.832,34, devidamente corrigidos pela Casa de Recuperação Nova Vida de Curitiba, com base na afirmação de jurisprudência número 3 dessa Corte, em razão do saldo residual do referido convênio.
Entretanto, em função disso, senhor presidente, haja vista que existe a previsão legal do impedimento da expedição de certidão liberatória e de que há uma decisão do tribunal que impõe a responsabilidade à entidade pela devolução de valores, eu entendo que deva ser negada a expedição da certidão hora requerida. É a proposta. Está em discussão. Em votação, aprovado. O protocolo 654470/13, certidão liberatória para a PPF Escola Municipal do Rio Negro. A divergência em relação ao anterior, senhor presidente, é que o que impede a expedição da certidão liberatória é que a entidade não está em dia quanto à prestação de contas de recursos em função de não ter alimentado adequadamente o sistema integrado de transferências. Essa foi a proposta da DAT e que foi acompanhada pela representante do Ministério Público. Eu fiz uma ressalva de opinião, entendendo que por norma infralegal não se poderia deixar de expedir a certidão liberatória. Entretanto, seguindo a jurisprudência da Corte, eu entendi conforme a DAT e o Ministério Público pela não expedição da certidão. Está em discussão. Com a palavra, o conselheiro Fernando. Eu solicitei esse processo em função da decisão dos embargos de declaração proferida pelo Tribunal de Justiça, que é o do motivo pelo indeferimento, onde não estariam abrangidas as entidades privadas. E, de fato, o embargo é muito claro nisso. É nessa região, conselheiro relator, uma sugestão, eu tive informações oficiosas que a entidade já obteve a certidão online em função de ter anexado os documentos. Então, se Vossa Excelência adiar o processo ou julgar conforme a instrução, é pelo indiferimento. Eu não tenho dados oficiais, né, porque foi uma pesquisa rápida que fiz, já que eu estava sentado em outros estudos. Mas eu gostaria só de fazer uma observação. Embora os embargos de declaração sejam bem claros em relação a isso, nós temos que tomar alguns cuidados em relação às entidades que recebem recursos e que não alimentam o sistema por omissão do órgão estadual. Eu não tive um caso, mas chegou ao meu conhecimento, uma transferência voluntária que foi repassada pela COPEL, a Associação de Radiodifusão do Estado do Paraná. Acho que é isso, uma ARP, uma coisa assim. E a segunda Câmara indeferiu a certidão com base nesta decisão dos embargos declaratórios. Só que a COPEL não tinha alimentado o sistema, então como é que a entidade poderia entrar? Então, cada caso tem que ser analisado, acho que com essa informação. E se houve alimentação, ocorreu alimentação por parte do Estado ou do município, junto ao CIT, senão estaria impedido até de cumprir as suas obrigações. Então, é só essa observação que faço nos processos de certidão liberatória. Eu estou buscando essas informações, mas neste caso eu não prossegui em função da informação extraoficial de que ela já teria recebido a certidão online. Continua a discussão. Com a palavra o relator. Senhor presidente, se já recebeu a certidão online, então. Sim. Entendo que isso não caiba. A pretensão que está nos autos é a expedição da certidão liberatória determinada por um órgão colegiado do tribunal. Em função do que foi constatado nos autos, não é possível conceder a certidão. Agora, se já foi corrigido junto ao sistema e o sistema já permitiu a expedição da certidão liberatória, eu acho que não interfere em nada. O que vai ser decidido aqui são objetos diferentes. Por isso eu mantenho a minha proposta de decisão. Está em votação. Está aprovado. Processo de revisão de pensão 3817-1713, de Maria Dilce Ribeiro Prosdóximo, pela legalidade de registro, conforme pareceres, em que a DICAP constata um atraso de 180 dias, sem propor aplicação da multa e sem fundamentar o que afastaria a aplicação da multa. O Ministério Público se omite quanto ao atraso e o gabinete do relator verifica que são, na realidade, em vez de 180, 184 dias de atraso. Está em discussão. Em votação, temos a proposta do conselheiro Fernando.
A proposta divergente do conselheiro Ivan está aprovada. A proposta do conselheiro Fernando. A pauta está atendida. Obrigado, senhor presidente. Eu que agradeço, Vossa Excelência. Deixo livre a palavra. Convoco para o dia 12 de novembro de 2013, terça-feira, para a 42ª sessão ordinária da Primeira Câmara, às 14 horas, horário regimental. Levanta-se a sessão.